pegou a comida do cara. É o churros, cara. Pega o detalhe da pele. Não, né? A pulseira vai pra ele? Fazer a mágica agora, hein? Vou virar. Faz a mágica. Ranger. Troca no banheiro ali, cara. Pro meio que não tem ninguém. Oh, yeah. Oh, shit. Oh, holy shit, man. Olha que casal, olha que casal, velho. Caraca. Júlio, no detalhe. Porra. Chama, papai, chama. Chama. Receba. Receba, caralho. Caraca, André. Tá bom? Tá bom de vinho, bom de vinho. Galera, vocês estão perdendo, galera. Esquece. E aí, Julião? 5 minutos. 5 minutinhos. Para o show! Thank you.